Oi, pessoal, sejam bem-vindos ao Pode Contar. Eu sou Fabrício Lourenço, repórter do CFC e convidado da equipe do Pode Contar, que eu já agradeço desde já o convite, que é o podcast do Conselho Regional de Contabilidade do Espírito Santo, que está fazendo uma cobertura especial na 24ª Convenção dos Contabilistas Capixabas e do 5º Seminário das Empresas de Serviços do Estado do Espírito Santo. E o papo de hoje é um tema bem diferente, mas que está presente no dia a dia dos profissionais da contabilidade, devido ao mercado bilionário movimentado no país anualmente. E por que está presente no dia a dia? Porque envolve negócios, e-commerce, streaming, motel, conteúdo adulto e por aí vai. É a contabilidade do prazer quebrando paradigmas do empreendedorismo no Brasil. E para contar sobre esse mercado empreendedor no país, ele que é doutor em ciências contábeis, mestre em administração, graduado em ciências contábeis e investigação forense e perícia criminal, professor do departamento de ciências contábeis da UFRN, tem vasta experiência aí na área de auditoria e perícia contábil, um currículo que dispensa comentários. Seja muito bem-vindo, contador Erivan Borges. Obrigado, Fabrício, né? Obrigado, colegas, obrigado à classe contábil. Bem, esse é um tema inovador. Totalmente inovador. Eu quero saber como que surgiu essa contabilidade do prazer. Conta aí pra gente. Fabrício, isso é uma provocação. Uma provocação na medida em que nós, profissionais da contabilidade, estamos acostumados a discutir a ciência contábil e os rumos da ciência contábil. E isso, de certa forma, provoca inquietação acadêmica e também profissional. Por que não discutir o negócio? Sair da mera conformidade para se tornar um profissional resolutivo, consultivo. E aí uma conversa de um restaurante, para não falar de bar, mas um papo era, de bar. Era no restaurante, de fato. A presidente Carla, quem eu mando um abraço aqui do Espírito Santo, fez uma provocação. Ele falou, que tal se a gente fizesse algo na indústria do entretenimento erótico? E não foi bem essa expressão que ela colocou, vocês conhecem a Carla, ela é impulsiva, ela é mágica nesse sentido de envolver as pessoas. Inovadora, digamos assim. Exatamente, e aí eu fui, né? Com a parceria dela e da colega Tiziane, que também é docente, conselheira do nosso CFC, buscar os números dessa indústria. E aí, para chegar na indústria, nós fizemos uma pesquisa relacionada a por que não discutimos negócios pontualmente e ficamos focados apenas em normativos, conformidade. E aí a gente construiu um trabalho. Esse trabalho, ele parte da ideia de discutir a formação, o que o mercado quer e o que, de fato, se exige em termos de resolutividade para as empresas. Estudamos números relacionados à sobrevivência das organizações no Brasil e, por que não, no mundo, e descobrimos que muita coisa fecha, negócio fecha, a base da pirâmide fecha, porque há falta de orientação, de consultoria de natureza tributária, financeira e também sobre o negócio. E foi afunilando aí, e uso de tecnologias aí, nós acabamos elaborando uma série de pesquisas, essas pesquisas focadas em negócios que estavam expandindo, e surgiu, além de toda a questão da tecnologia da informação, educação à distância, surgiu a indústria do bem-estar. A indústria do bem-estar, ela desenvolve em vários canais. Você tem a indústria do bem-estar animal, social, perfeito, enfim, do ser humano e da sociedade. E uma dessas vertentes é a indústria do bem-estar sexual e do entretenimento erótico. E eu digo, olha, que bacana, né? E aí eu fui olhar de perto os números dessa indústria. Por quê? Um depoimento específico de uma empreendedora lá do Rio Grande do Norte me chamou a atenção. Ela disse, olha, eu tenho muita dificuldade de conversar com um profissional da contabilidade sobre o meu negócio, porque é um negócio extremamente inovador. Mas é um tabu ainda. É um tabu. Porque nós estamos falando do sex shop, certo, com um nome bem sugestivo, e aí um profissional, até entendo, não, eu vou falar aqui como é que organiza a empresa, parte tributação, parte pessoal, mas assim, o que é que você tem para dar ao empreendedor que chega, olha, eu invisto nesse ramo, o que é que você me aconselha para eu crescer? Porque ele crescendo, o profissional cresce e se especializa. E aquilo me incomodou muito, positivamente. Perfeito. E nós fomos buscar os números. Olha, esse negócio é imenso. Filmografia, literatura de forma geral, o que é mais evidente para as pessoas que são em sex shops e outras iniciativas saudáveis em relação ao bem-estar. E eu fiquei impressionado. E mais impressionado ainda, porque se discute e discute-se questões contábeis relacionadas aos produtos que a indústria gera. Você fazer um teste de impairment sobre uma patente
oriunda de uma ideia, de um pensamento da indústria erótica, para poder orientar ou ajudar a Receita a regular a tributação disso? Então nós não estamos falando de coisa que está fora do nosso círculo. Perfeito. Estamos falando de contabilidade e o papel consultivo do profissional evoluindo da mera conformidade, porque às vezes as pessoas entendem que nós profissionais entendemos de imposto de renda, de abrir empresa, de organizar papéis, e não é só isso. O nosso papel é muito mais profundo. É muito mais expande. Muito mais profundo. E quem mais empreende hoje? São os homens ou são as mulheres? As mulheres estão a anos luz nesse negócio. São as que mais empreendem, são as que mais consomem. E consomem todo tipo de produto. Dados estatísticos aí divulgados pelo Sebrae, que 65% dos consumidores e empreendedores, em média, são mulheres. E é um mercado que fatura milhões por ano. Não, bilhões, a indústria é bilionária, né? Existe iniciativa de mercado, mercado aberto, né? Você, como eu falei, discute plataformas, patentes na área, que é uma coisa assim, impressionante, né? Enfim, são coisas que a gente fica... Como é que pode a contabilidade estar perdendo espaço para o pessoal mais voltado à gestão? E nós entendemos desses números, né? Tem muita coisa no mercado ofuscada e não entendida pelos empreendedores, por nós profissionais da contabilidade e pelo próprio governo. Como é que tributa isso? Né? E aí, ó, com a pandemia, né, a evolução dos negócios tecnológicos e comércio à distância, e-commerce, a indústria cresceu muito. Então, Erivan, na pandemia, os negócios então aumentaram assustadoramente, assim, porque todo mundo em casa, acessando a internet, nunca se usou tanta tecnologia. Isso. No período da pandemia, né? Olha, essa indústria, ela tem números impressionantes. Entre 2018 e 2019, houve um incremento de 8%. Qual é o negócio que incrementa 8% num período desse? Entre 19 e 20, algo em torno de 12%. E em 2020, triplicaram. O faturamento dessas empresas, dessas indústrias, triplicou, para mostrar a pujança do que é a cadeia econômica do entretenimento erótico e do bem-estar sexual. Então, assim, é uma coisa que a gente tem que abrir os olhos. Sabe que você vai numa estrada e algo chama a sua atenção? Atenção. Por que eu não estou olhando para isso? Porque onde há riqueza, o profissional da contabilidade cresce. Tem que estar. Na medida em que ele é um gestor de negócio. E a nossa profissão é isso, é gestão de negócio. Negócio de conformidade e negócio de crescimento econômico. E chegou a hora da gente dar atenção para esse pessoal, porque é uma indústria ainda, de certa forma, oculta, apesar de certos tabus estarem sendo quebrados. A prova é o próprio crescimento da indústria aí a partir do período pandêmico. E eu queria te perguntar exatamente isso, que o Brasil é um país altamente conservador e tem esse consumo de entretenimento. E as pessoas, acho que tanto quem consome e quem está cuidando do negócio, sim, tem vergonha. É vergonha, sim, mesmo? Assim, ainda é senso comum, que eu vou te falar, porque as pesquisas estão sendo aprofundadas, mas tem, sim, há muito tabu, há muito preconceito. As pessoas consomem, a gente chama isso talvez de comércio subterrâneo, número subterrâneo. Perfeito. Porque o que é que acontece? Você tem estatísticas, você sabe que as mulheres são as que mais consomem, casais consomem conjuntamente, solteiros consomem conjuntamente, mas esses números, eles são, digamos assim, editáveis do ponto de vista proativo em relação à cadeia econômica, porque há muito comércio paralelo e nem o Estado ele consegue acompanhar a evolução disso, é a nossa opinião momentânea, porque a pesquisa está sendo aprofundada para a gente apresentar mais dados concretos sobre isso. Eu acompanhei um pouquinho da sua palestra e foram feitas perguntas, né? Alguém consome isso, alguém consome aquilo, quase ninguém levanta a mão, exatamente por medo de ser, aquele ali está usando, está consumindo. Sim. Qual a faixa etária na pesquisa que você fez que mais consome, assim, na população brasileira? Nós estamos baseados em informações base secundária, ou seja, pesquisa de Sebrae e outras instituições. Ali entre 30 e 40 anos é o mercado que mais consome. Mas há uma escala gradativa. Mas é como eu te disse, esse número ele é editável para mais, na medida em que é difícil você convencer a maioria das pessoas, talvez o empreendedor ele te diga o que ele conseguiu vender, o que ele conseguiu produzir. Mas se você partir para o mercado consumidor, que ainda não é o foco desses trabalhos, é maior, é mais difícil, por conta do
sociedade conservadora, não é tão fácil abordar certos temas, eu falo disso com a maior tranquilidade, talvez você, outra pessoa, um casal, que entende que isso é parte do bem-estar e não uma coisa vulgar. E aí as pessoas associam, criam um imaginário, e o imaginário não é só determinado produto. Você tem várias oportunidades, como eu disse, você consome filmes, livros, e não necessariamente de cunho sexual estrito senso, como as pessoas devem estar imaginando aí. Mas é todo tipo de informação que leve ao bem-estar. E aí o mundo, a imaginação e a quantidade de produtos, você tem determinadas startups preocupadas em o que é que o mercado quer. Vamos idealizar o produto que o mercado quer. Agora eu fiquei curioso em saber se eu sou cliente e vou procurar um contador. Você tem algum caso para contar assim para a gente? Eu sou dono de um sex shop, vou procurar o contador, e o contador ficou meio sem saber o que agir. Você tem alguma história assim? Não, tem a história local, né? Como eu disse, é uma coisa bem pessoal, assim, conversando com um empreendedor. Não precisa citar nomes? Não, vamos citar nomes. E ela passou algumas preocupações, inclusive tirou dúvidas sobre, se eu tiver uma empresa assim, enquadrada tal, porque se sentia mais vontade, talvez, eu estou levantando a hipótese, por eu ter procurado a empreendedora, olha, a gente está apresentando um trabalho, tem essa pegada, talvez por ter tido a iniciativa de querer saber sobre o empreendimento na área, ela fez algumas consultas, mas assim, o foco direto que seria o profissional que ela, ou a profissional, para não ser injusto, né, com gênero, que esteja ali mais perto dela, poderia tirar, faltou. Faltou, mas talvez não seja nem culpa, não sei, desse conservadorismo. Falta a gente olhar enquanto classe, enquanto formador de opinião, sobre o negócio do cliente. Não importa se é o bem-estar sexual, se é uma indústria tecnológica, se é uma indústria imobiliária, se é uma indústria de crédito de carbono, não importa. O importante é que o profissional ele saia desse paradigma da conformidade, entenda do negócio. Porque isso é muito importante. Você deve ter observado na palestra que a gente teve uma participação especial do professor Ademir, e ele é uma determinada cliente que tem pessoa jurídica, trabalha com produto dessa natureza, patenteou uma situação lá que ela imaginou e criou um produto, e a Receita Federal, os fiscais, os auditores entraram em contato com ele para entender o que era. O que era aquilo? Para você ver. Então, assim, não é uma coisa só para a gente, não é só novidade. Agora, veja, ele tinha e tem o diferencial de falar sobre o negócio da cliente de forma que deixa ela tranquila e ainda ajuda o Estado a regular. Então, eu acho que ele está fazendo história, professor Ademir, nesse aspecto. É um mercado realmente que movimenta bilhões e tem que se quebrar paradigma. Tem que se quebrar paradigma. Eu acho que aqui o Espírito Santo, através dessa convenção, criou uma linha divisória. Todo congresso de contabilidade tem que trazer um tema. Que tema é esse? Vamos falar do mercado imobiliário, vamos falar do mercado médico, vamos falar do crédito de carbono profundamente. O que é o mercado, quais são os números, questões contábeis envolvidas, como mensura, divulga, evidencia isso, e é isso que nós estamos tentando fazer. Perfeito. Sem preconceito de área, cor, credo, raça, mas enfim, tratar de negócio. É o negócio que o contador está apto para fazer, orientar a empresa e aí para prosperar, independente do que seja. Onde houver negócio, haverá um profissional da contabilidade. Perfeito. Seja qual for o negócio. Drivão, nosso tempo está acabando. Eu gostaria de agradecer a sua presença no Pode Contar e convidar mais uma vez aí, falar com a Carla para tocar nesse assunto, que eu acho que muita gente ali gostou, ficou impressionado com os números, que é um mercado, um nicho que muito profissional da contabilidade vai ficar de olho a partir de então. É um tema insinuando e que deixa, por mais de 20 anos, quase 30 que a gente tem de ensino, reflexivo na forma de abordar, porque você não sabe, pelo conservadorismo da sociedade, e nós profissionais temos um pouco disso, de como abordar. Mas agora, abertamente, a gente pode falar de contabilidade do prazer, porque ela existe de fato e a gente precisa mensurar. Há discussões de como evidenciar, se é possível divulgar capital erótico, capital sensual e outras questões de imagem. E é um só mercado, pra você ver. E é um mercado que não acaba, ele só se recicla, e só vai com o advento tecnológico, metaverso. Isso. Né, com criptomoedas. Exato. Que foi dito ali, o mundo virtual, você usa o óculos para isso, para entrar no metaverso, ou seja, é um mercado que vai só aprimorar. Há coisas, olha assim, tem um ditado popular que eu não sei se eu vou repetir adequadamente.
não pense muito numa coisa, ou não queira muito alguma coisa que ela de fato vai acontecer. Lá atrás tem um filme, eu não sei se é o Demolidor, é com um artista, enfim, Sandra Bullock e outros, eles usam uns óculos de realidade virtual com coisas de natureza erótica, para não entrar em detalhes aqui. Tem produto sendo preparado nesse sentido. É uma cadeia enorme. Você, enfim, dá pra gente passar o dia todo conversando sobre coisas aqui. Mas a gente está à disposição, viu, Fabrício? É isso. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença. E o Pode Contar volta na semana que vem. A gente se vê. Tchau.